Jéssica. Fala, pessoal. 18, 18, 16. Oi, pessoal. Tudo bem com vocês? A mãe tá fazendo conta aqui na cabeça dela. Sai R$ 9 cada um. Estamos aqui no mercado. Eu, Beatriz e Isabela, que Isaac está na escola. E a gente tá no supermercado Atacadão do Dia a Dia, que agora é o mais perto de casa, né? Um supermercado maior assim, grande mesmo, mais perto de casa. A gente veio aqui que a Beatriz queria comprar umas coisinhas. Quer comprar o que, Beatriz? O que você queria comprar? Só da gente continuar. Ah, era água sanitária, sabão em pó. E umas carnes, né? Umas carnes. Pronto, e nós já estamos com biscoito no carro pra vocês. Tem que ir chocolatinho de R$ 10, ó. A gente pegou aquele biscoito ali que tá muito barato, ó. Rosquinha Nutisilac, não sei nem o que, que é isso, mas tá aí, ó. Essas rosquinhas aqui, R$4,99. E esse biscoito de maisena, R$3,99. Tem até panetone ali, ó. Cesta básica, R$40. E vamos lá, vamos dar uma voltinha. Amor, vamos logo nas coisas que não dá pra ficar andando não, né? Bora passar por aqui então. Bora. Porque, pessoal, a gente tá aqui agora, nesse momento, são 2 horas da tarde. 5 horas eu tenho que estar trabalhando, né? Então, eu não posso ficar andando. Eu posso vir só sábado, com muito tempo. Esqueci, por um momento eu esqueci que a mãe trabalha. Agora eu trabalho, agora eu vou pro meu segundo dia. Aqui, vem cá. Ó, bora lá. Aqui na Rafa, não estamos na água sanitária. Aí, estamos aqui nos desodorantes. E como é que é atacado, pessoal, tem um preço diferente, ó. Você compra um por R$29,90, mas se você levar três, cada um sai R$26. Então você economiza R$4. Eu não sei se funciona muito pra quem faz compra de casa, né? Porque às vezes não compra essas coisas aqui de muito, né? Não vai comprar três clientes, hein? Amor, tá fazendo o que aí? Aí é água sanitária ou sabão? Olha aqui, ó. Produto meu cabelo. Ah, tá certo. Aí esse aqui, ó. Dois. É porque eu preciso de um shampoo. De um esse aqui, ó. Restaurador. Cabelos danificados, porque meu cabelo tá quebrando. Tem ali Dove. Dove nem quer. Né, amor? O Dove nem quer. Vou pegar um, ué. Se não tem de dois, leva um. Pantene. A Isabela tá ali. Ué, Isabela, o que, que é isso aí já? Ah, tá certo. É teu. É meu? Ah, pois tá bom. Você tá aí de super girl. Como assim, pulando? Olha lá. Pessoal, eu vou lhe mostrar pra vocês os preços dos arroz. Uma coisa diferente aqui, o supermercado não tem aquela música alta igual tem lá no Piauí. É uma música que tira o juízo, hein? Eu não sei também se tem locutor, né? Que lá também tinha um locutor no mix e ficava falando todo tempo, todo tempo, todo tempo, todo tempo. Vou mostrar aqui o preço do arroz pra vocês. Acho que a gente não vai comprar hoje. Mas eu vou mostrar pra vocês, porque aí fica registrado. Começando aqui arroz cristal. R$34,99. Pessoal, já teve até de R$50 esse arroz esses dias. Arroz barão, R$32. Olha a liderança. Nossa, mas aqui é só 50 centavos, só se você comprar 3 unidades. O que foi, pai? Acho que a Isabela quer uma suquita daquele tamanho, ó. Muito tamanho. Ah, tu quer um daquele grandão? Pois garotinho. Ai. Que foi? Ali é cerveja. É lá e Vênus. Cada um tem um grandão. Bom no arroz. Aí no supermercado lá perto de casa tava 25 esse bom no arroz. Aqui não tá compensando comprar arroz não, pessoal. Oi.
É o Vênus. Vênus, Vênus. Pessoal, uma verdade, a Beatriz sumiu. Sumiu mesmo. Nada de Beatriz. Beatriz fala, vamos comprar ali uma água sanitária, um sabão e uma carne. Ela fala, pois tá bom, pois vamos lá. Já tem biscoito, já tem desodorante e nada de água sanitária, sabão e carne. Pode comprar isso aí, você vai usar, é? Tu vai. Eu vou? Tu vai. Vamos ver. Ó, pessoal, aqui chegamos nas águas sanitárias. Ali, ó, tem a Zup ali de 2 litros. Cada litro sai R$2. Aqui, 5 litros. Só que sai mais caro. Ó, pra você ver aqui como não compensa, né? A Zup aqui, ó. Acho que é 5 litros, ó. R$12,49. Sai R$2,50 cada litro. E se você comprar a de 2 litros. 2 litros. Zup, 2 litros, merminha, sai R$2 o litro. Aí vai entender, né? O que que se passa na cabeça deles. Tipo, você comprando dividido é muito melhor, porque você não abre tudo de uma vez. Oi, oi. O que que você... É papel higiênico. Papelzinho. Já vou pegar duas, que eu não sei o que que a Beatriz vai querer, né? Então já vou pegar duas e já vou indo. Eu vou amarrar a Isabela. Já já, quando eu encontrar ela, eu volto a gravar pra vocês. Bora. Pessoal, não achei a Beatriz não, mas eu achei que esse minuano roxo, 800 gramas por R$7. Eu acho que vale a pena, eu vou levar dois. Quem se lembra das nossas compras lá no Piauí, lembra que a gente comprava de vez em quando minuano, quando tava mais barato do que o... É sabão, pai. Se cair, derrame você. A gente comprava quando o BenTV não tava na promoção, mas aqui tem outros. Eu vou dar uma olhada nesses de pacotinho e ver se tem algum mais barato. Ó, Oeste. 1 quilo, ó. 1 quilo, R$4,99. Rapaz, é muito, ó. Muito sabão. Não sei se é bom. Aqui, ó, Oeste. Aí tem esse outro Oeste aqui. Tem até do rosto. Vou sair do meio aqui. Tem uns pacotão também. Surf, brilhante. Ó o brilhante. Ó o minuano aqui. Vamos ver se compensa. Ó, pessoal. Minuano. 1,6, né? Então é 2 de 800, praticamente. Então, dois aqui, ó. 7 mais 7, 14, né? E aqui tá dando, ó. 7 mais 7, 14, 99. Ó. Mais uma vez que o maior não tá compensando. É melhor levar duas metades. E aqui ainda tem um sachê, ó. Peguei duas caixinhas. Ei, volta. Vai pra onde? Ó lá, ó. Lá vai. Ela já trouxe mais coisa aqui, ó. Ela trouxe um shampoo e condicionador Ox. E um... Elserve. L'Oréal Paris. Já tá aqui as coisas. Supergirl tá ali, ó. Olha, pessoal, duas vezes que a gente já viu que não tá compensando. Olha esse brilhante aqui. Rapaz, eu me lembro que o brilhante quando saiu era tão baratinho. Tu vai voar não, né? Ah. Ó o Tichan aqui. Tichan. Tichan é bom também. Tichan. Ó, o homem. O homem tem até dos pacotão. Ah, do IP aqui, 8 quilos. Rapaz. E eu acho que é isso, pessoal. Aí aqui tem outras coisas também. Amaciante, não sei o que. Acho que amaciante deve ter em casa. Mas fala pra mim, pessoal, não faz sentido você olhar duas metades em vez de comprar um dos grandes? É, eu acho que o melhor negócio aqui foi esse mesmo. Tixa. Tixa não. Como é que é? Minuano. Pegou marrom. Ah, pegou ali. Não sei o que é aquilo, não. Pra botar no vaso. Ó, pra botar no vaso.
um vaso cheiroso. Já viu, né, pessoal, que já aumentou a compra em muitas coisas. Ela só, só. Ó, o Downy. Downy ali, R$8,49. Um dia nós vamos comprar esse Downy aí. E aqui tá em época de Páscoa, menino. Ovo de Páscoa pra todo lado. Minuando Limpol. Não presta não, Limpol não faz espuma. Vai minuando ou IP? IP tá caro. Vou levar um desse aí. Olha aqui, vamos ver se você tá entendendo. Tapete higiênico. Aí, tapete higiênico. Que é pra cachorra. De 7, fralda, né? Pra neném. Tá, R$12,00. Ah, tá bom, ué. Bom, pessoal, olha aqui o preço do frango, ó. R$6,79 o quilo. Resfriado. Aqui, ó, 16, 17, 17. Vamos levar um. Steak de frango. Steak de frango. Steak de frango. Steak. Massa para torta. Ó, pão. Pizza. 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 Ó, batata palito 2 quilos. Com... Não, acho que não é essa. Tá muito barato. Ó, tem essa aqui, batata. Bem mais Brasil. R$15. 1,5 kg. É meio amarelado, né? Parece mesmo. Vamos olhar ali o leite, ou você vai... Ah, tem mais carne pra cá que eu não vi. Salsicha, aqui... Pimenta, linguiça calabresa. Linguiça. Ah, tem essa carne suína aqui também. Com toicinho. R$15. Vamos não quer. Gente, chegamos aqui na parte do hortifruti. Eu não olhei quanto que tá o preço das coisas. Eu tô perto aqui da banana nanica, que tá R$4,99 o quilo. A moça tá ali olhando as calabresas. Ali, mamão formosa R$5,99. Abacate R$4,39. Berinjela R$3,99. Pimentão verde R$5,99. Pimentão tá barato. Pera R$11,99. Maçã R$10,79 o quilo. E a banana prata tá R$9,99. A mão pegou aqui dois leites, tá R$4,89. Isso aqui, gente, a gente comprou pra Lili, pra ver se ela aprende a fazer xixi em um lugar só. E bora lá. Bom, pessoal, e foi isso. É, já chegamos em casa, já tem um tempinho. Já guardei as coisas. E o valor, gente, das coisas que a gente comprou... Deu 128 e alguns centavos. Então, comenta aqui embaixo o que vocês acharam dos preços que estão lá do Atacadão. Logo, logo, espero poder fazer uma super compra lá para mostrar para vocês o preço de tudo, mostrar tudo que a gente vai trazer. Mas hoje foi isso. Então, espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada pelo carinho. Se inscreva no canal se não é inscrito. E até o próximo vídeo. Um beijo. Tchau, tchau.